Fala que se for fazer caixinha, você já viu, os caras nunca, nunca, a gente nunca vai conseguir. Eita! Eita, caralho! Que porra é essa, miséria? É o Superman, porra! Eita! Ô, vem cá, meu rei! Falei! Tu que é o cara que é corno? Como é que é? Puta que pariu! Descobriram o corno, descobriram. Eu ouvi teu nome assim por alto. Não, tá tranquilo, vem, já volta aí. Fala, assombração. Alô, aqui é da Claro. Eu gostaria de informar o senhor que o senhor tem uma dívida pendente com a gente. Nem uso Claro, velho. Tô fazendo porque já fez. Tá bombando. Puta, matou. Matou. Meu Deus, cara. Meu irmão, vocês são doentes, cara. Ai, ai, ai. Porque meu nome pode pegar. Caiu. Pega meu RG aqui, pega aqui meu RG alto, aqui. Tá, bandido. Deixa pega eu meu ver. RG aí, ó. Pode pegar aí. Daqui. Opa, pega aí. É 12 mola. Isso. Sem um S no final. Isso. 7 é o 12 mola. 7 é o 12 mola. 12 mola. Pode ser molas, não? Pode. Então é molas. Demorou. Esse mola aí, esse 12 mola me dá um nervoso, entendeu? É 12 molas. Não, tranquilo. É sobrenome isso? É meu sobrenome, é que o sonho do meu pai era ter um tênis. Aí ele não teve um tênis e teve um filho. Tem um ponto. Tem um ponto, tem um ponto. Nossa, que coisa. É, um tênis é... Um tênis é mil reais, né? O tênis era mil reais, o filho foi de graça. O filho foi de graça. Prepara, pode ir pra... Vai ser só colocado. Então desliza... Tô sem paciência, velho. Na moral. Vem encostar, vem mascarado. Bagulho doido. Poxa, moça, é sério, eu só queria pescar. Eu não vi a cara de vocês, não vi nada. Eu não sei nem como é que vocês falam comigo, eu não sei mais, nem como. Quanto mais tu fala, mais tu se afunda. Ah, tá piorando, tá piorando. Eu quero. Pronto. Obrigado. Que isso? Matei blindado. Então vamos embora, puxar, vai. Tô 3, hein? Bora. 1, 2, 3. Levei. Nossa, pode parar da hora. Ah, não, eu acho que é menos ainda. Menos, é uns 4 meses, mano. Não, é desde novembro. Olha a contramão, puta. Nossa. Eita porra, não. O que tinha aí que eu não tô vendo? Caralho, irmão. Puta que pariu, mano. Oxi, tinha uma moto. Suicida? Que suicida, porra? Que isso, velho. Caralho. Nossa! Bate o cabo. Bate o cabo. Não, cabo. Ah, carrinho tá muito burro, cara. Relaxa, eu não contou por lá. Meu caralho! Porra, carro! Pô, estragou o carro todo, pô! Muito... Ô, Luffy, ainda falta muito. Dá falta muito, viu? Nossa senhora, eu caí no... Não, vou perder meu carro!
Eu não vou sair daqui. Eu não vou sair daqui. Eu não vou sair daqui. Eu não vou sair. Eu não vou sair. Eu não vou sair. Eu não vou sair. Eu não vou. Não! Ai, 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 ai. O Black tava dentro do barbeiro. Faz quanto tempo isso? Já tem uns 15 minutos, ele tá aqui ainda. Ah, fechou, fechou. Oh! Ah, eu acertei! Eu acertei? Caralho, deu pra eu que acertei. Caralho, eu não vi. Minha mão. E tu faz o que aí na quebrada, cria? Opa! Bang jump! Peguei o galpão, peguei o balcão, peguei o balcão. Esquerda, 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 esquerda. Peguei os dois. Olha, é isso, é poucas ideias. É isso, caralho. É isso, família. É isso, caralho. DDB, porra. Conhece. Que Ferrari? Posso te fazer o quanto? Posso te fazer uma pergunta? Tá, fala aí. Tu não é podiada, não! Maledetto! Não tô vendo, não, pô. Aí a Ferrari! Ela é verde! Limone! E tu não enxerga ela, porco? Tá maluco, caralho? Eu não tô vendo, não, pô. Em cima ou embaixo. Eu vou pegar o aluno, mano. Tem um balcão. Por que que eu não atirei? Ah, eu tava agachado, cara. Eu tava agachado, cara. Eu tava agachado? Tá ouvindo? Tamo. Matei mais um, hein? Já foi três. Vou rotacionar. Já foi três e eu tô com L, hein? Foi três e eu tô com L. Tô tomando energético. Vambora. Os quatro tem que sair juntos. Bora. Tô energético, calma. Foi outro? Eu tô pra direita da joia. Eu tô pra direita. É eu aqui na rua, cuidado. Tô te vendo. Que pariu, cara. Mano, não tinha arma pra mim. Ele tava rendendo ela, eu tava com a arma na mão, rapaziada. Não tinha arma pra mim, mano. Repetindo, eu esperei o momento, mão na cabeça, eles não tiraram minha arma. Ele não tava com a arma pra mim, ele tava com a arma pro outro, e o restante tava...